Vai na ponte aérea, Horizon. Tem o screen aqui do Zizit. Ponte aérea com o Zizit. Olha o giro do Harkless. Se vier, vai tomar. Se vier, vai tomar. Eu que tomei. Salve, salve, rapaziada. Chegamos com mais um vídeo do canal. Mais um vídeo aqui da série com Las Vegas Astros. Eu queria, antes de tudo, agradecer demais vocês, porque chegamos nos 2 mil inscritos, rapaziada. Chegamos no 2K aí do canal. Vamos parar por aqui, né, pra combinar com o jogo. Que isso, vamos continuar. Continuem dando like nos vídeos, continuem comentando a opinião de vocês, dando feedback. Eu realmente agradeço demais, galera. Que Deus abençoe demais a vida de vocês por estarem me acompanhando, me ajudando, me dando esse suporte, o feedback e estando junto aí. Quem não é inscrito ainda no canal, aproveita, se inscreve, porque esse é o vídeo do react, hein, cara. Aqui agora vai ter o react de jogadores do draft, beleza? Vamos lá. Eu tô aqui na tela de renovação de contrato e dos jogadores que podem renovar, os dois aceitaram a renovação. Não que eu mandei oferta, mas eles já estão, tá aqui no status deles que eles decidiram por uma renovação. Aí fica sobre a nossa decisão de renovar ou não. Eu pensei em renovar com o Miles Leonard, embora o over dele seja 7.5. Mas eu acharia bacana, cara. Eu gostei de jogar com ele, então acho que é um bom jogador pra vir do banco, pra compor o nosso elenco. É, nessa tela aqui eu lembrei de uma coisa que eu não posso deixar de passar em branco, mano. Vocês estão gostando das thumbs? Vocês estão gostando das capas dos vídeos? Então, cara, eu vou deixar aí na descrição do vídeo e nos comentários o link das redes sociais do cara que tem feito isso pra mim, o Hitzeiro. O cara é muito brabo, ele que se ofereceu pra estar me ajudando, então eu vou deixar aí, peço que vocês sigam ele, se inscrevam no canal dele também. O cara é muito parceiro mesmo. Quero agradecer ele publicamente aí por toda a ajuda que ele tá me dando com as thumbs, valeu? Muitos de vocês falaram pra eu contratar o DeMarcus Cousins e o Isaiah Thomas, né? Eu vi, mas como eu falei no último vídeo, rapaziada, a intenção não é melhorar o time agora, é só a gente realmente tancar essa temporada pra pegar uma boa posição no draft. O Isaiah Thomas até tá livre ainda, mas ele tem over 7'7", 30 anos. O Cousins já saiu, já fechou um contrato. E eu não vou trazer o Isaiah Thomas, eu até traria, cara. Ele não ia melhorar demais o time. Só que a gente já tem o Augustin. Ó, a gente tem o Holiday também, a gente tem esse William Goss. E tem o William Floyd, né, que eu contratei, que vocês comentam também bastante sobre ele. Então, não vai dar, mano. Vai ser muito jogador aqui pra mesma posição. Não vai dar pra trazer o Isaiah Thomas, beleza? Não fiquem chateados. O que eu vou tentar fazer, mano, eu vou tentar fazer com que o nosso time joguem com jogadores mais jovens. Então, por exemplo, eu vou tirar o DJ Augustin e colocar o Holiday, porque o Holiday tem contrato mais longo. O Augustin tá com a gente só essa temporada. Então eu vou diminuir os minutos dele. É, o Holiday já tava com 30. Tava com 29, na verdade. Vou deixar ele com 30 minutos. O Forbes também dá pra trocar ele, pra jogar ele de reserva e jogar aqui, cara. Eu tava pensando em colocar aqui o Floyd de armador, trocar os minutos. Será que vai dar boa? Holiday 29 minutos, o Floyd de titular 25 minutos, Finney Smith 28, Miles Leonard 28 e o Zizit também 28 minutos. O meu foco aqui é deixar a galera jovem com mais tempo em quadra e aí deixar os jogadores mais experientes ajudando na rotação. Vamos simular até o jogo contra o Knicks ali. Qualquer coisa, se tiver dando o jogo, eu entro ali no finalzinho. Porque o Knicks acho que é um time que dá pra eu fazer esse jogo ali sem passar tanta vergonha. Vamos ver como que vai ser até o último quarto. Finalizando o terceiro, 61 a 56. A diferença não tá tão alta. 62 a 56. Vamos jogar, cara. Vou entrar nesse finalzinho de jogo contra o Knicks. Vamos lá, vamos para o último quarto do jogo. 56 a 54. Barrett. Cadê o Robinson? Não tá em quadra ainda. Randall contra o Rizonia. Passou a bola pro Porzingis, 2 pontos. Aí eu já entro com eles abrindo 10 pontos. Vai na ponte aérea, Rizonia. Tem o screen aqui do Zizit. Ponte aérea com o Zizit. Ai, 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 tomei um toco na hora de fazer a ponte aérea. Minha bola! Barrett, interceptação de passe e vamos embora. Touchdown! Touchdown com o Zizit, que tava esperando na banheira, voltando em câmera lenta. Zizit, vou tentar um chip fade, ele girando, chip fade, 2 pontos do Zizit. Lá vem o Barrett pro drive, boa jogada, 2 pontos. Olha o giro do Harkless, se vier vai tomar, se vier vai tomar. Eu que tomei. Peyton, passe pro Porzingis. Foi pra 3. É
Ele que vai ser a estrela do time. Olha a velocidade do garoto. Olha a velocidade do garoto. Olha a velocidade do garoto. Falta nele. Ele é muito veloz. Ainda tá com o Air Jordan no pé. Tem que respeitar o menino Floyd. Procurando a finta, procurando espaço. Olha lá o Floyd. Sai, Floyd. Sai pra três. Vamos, vamos. Showtime, Floyd. Ih, os screens não funcionaram tão bem, não. Agora sim. Agora um screen de vergonha. Gira a bola. Ali, ó. Miles Leonard pra cravada. Boa assistência. Floyd de novo. Ele é rapidinho. Vai dar um caldo aqui no Barrett. Ó, o Holiday saindo pra três. Sem pensar muito. Caiu. Miles Leonard. Floyd. Vem o screen aqui pra ele. Calma. Passa ele no meio. Já é a terceira assistência do William Floyd. 11 pontos a diferença do Knicks. Peyton, ponte aérea. Errou! Ponte aérea errou. Robinson errou. Aí eu errei na hora de pegar a bola. Floyd. Screen do Zizit. Vai embora, Floyd. Passe no meio. Que isso? É o rei das assistências. Zizit. Vamos girar por dentro, Zizit. Calma, vê a dobra. Ali, ó. Finney Smith, sozinho, pra três. Randall girou a bola no Peyton. Harkless. Screen do Robinson. Deixa ele chutar pra três. Pega o rebote, time. Não, não. Aí matou as nossas esperanças. Bom, eu vim fazer o último quarto achando que ia dar um jogo bem divertido, um jogo disputado, mas o Knicks conseguiu pontuar logo no início, quando eu assumi o controle, abriram mais de 10 pontos já. Infelizmente, estou tendo que pegar muito ritmo com esse time ainda, mas valeu pela diversão do jogo. Vamos simular até aqui, vamos ver o que vai acontecer. Ah, agora sim, apareceu a tela que eu queria para a gente escoltar os jogadores do draft. Então vou aproveitar esse momento e passar para vocês os jogadores que eu fiz o vídeo dos reacts, hein? Vamos lá, assistam aí e deem a opinião de vocês. Vídeo de análise do James Wiseman, ele que tem 19 anos, é de Nashville, nos Estados Unidos, Tennessee. Altura 2,16 m, peso 107 kg, joga pela Universidade de Memphis. Então vamos dar uma olhada nos lances do James Wiseman. E aí vocês já comentam depois o que vocês acharam enquanto eu vou dando a minha opinião também. Pontos fortes, atleticismo, rebote, potencial de arremesso, entre outras coisas. Ele atacando muito bem o aro depois do rebote ofensivo. Bom posicionamento, boa envergadura. Vamos lá, Wiseman. Correndo aqui pelo meio, já flagrei ele. Cravada boa. É um bom jogador para chamar atenção em Las Vegas, hein? Nós precisamos de um jogador para atrair público e marketing em Las Vegas. Por mais que seja uma cidade de marketing, né? O Wiseman aparecendo. Que cravada, que envergadura, mano. Mais uma vez na ponte aérea. Boa, Wiseman, mas o que eu reparei até o momento é que ele tá enfrentando muito mismatch. Você vê, ó, mais um jogador baixo na defesa, mas pelo menos ele é decisivo, né, cara? Ele vai pra cima, viu? O mismatch, ele ataca, ó, número 5, um pouquinho menor que ele ainda, ele atacou mais uma vez. De novo ganhou espaço na força, mano do céu, que cravada. Mais um bom passe, mais uma vez subiu pra atacar o aro. Nós precisamos de um jogador assim, cara, pra chamar atenção no ataque. Você vê a percepção dele, né? Já chegou percebendo onde que o rebote ia estar. Atacou o aro. Cadê ele? Mas se posicionou bem pro rebote. Acho que já mudou agora. Vai pra outro tipo de jogada dele. Agora o rebote ofensivo. Você vê que ele se posiciona muito bem, cara. E ele é forte, né, cara? Ele é alto, forte. Não tão forte, não. É um Shaq da vida. Mas ele é forte também, cara. Lembra um pouco do Antetokounmpo. Mais uma vez se posicionando, vencendo as batalhas ali do rebote. Deve ter sofrido falta. Cadê ele? Mais uma vez. Só fez o box out agora. Marcando contra o jogador baixinho. Aí não tem vez, mano. Vai tomar bloco. E eu gosto de jogar com center, né, cara? Já tô imaginando aqui eu segurando L2 com James Wiseman. E triângulo, bloque. Bloque com Wiseman. Já tô imaginando. O que, que é? Nos mocks ele tá cotado pra ser top 3, cara. Tá aí dizendo nos comentários ali que ele é um elite, um protetor de aro de nível elite, mano. Wiseman na cara deles, mais uma. Mais uma, Wiseman. Bloque raquetado, é isso, Wiseman. É isso, Wiseman. Dando show na universidade. Aquecendo pra dar show também na NBA. E aí agora vai mostrar o potencial de arremesso dele.
dessas jogadas ofensivas, só que eu queria ver um pouco mais é duelos dele contra jogadores mais altos, cara. Não sei se vocês repararam, mas geralmente nos lances ou ele estava sozinho, ou era mismatch. Agora, lances de arremesso, highlights de arremesso, mais uma vez girando para 2 pontos. Acho que é isso, cara. Acho que é isso. Enquanto desse vídeo aqui que eu peguei, acho que é isso dos lances ofensivos dele. Tá aí as médias dele, tanto na high school quanto na universidade. Agora vem o que nos preocupa: pontos negativos. Eu já tô vendo ali mecânica de defesa, inteligência. Vamos ver. Pulou, mordeu, fake. Muito fácil. Imagina a festa que o Duncan, que o Olajuwon fariam contra ele. Tá mordendo muito fácil o fake. Passou fácil por ele, esse é o que me preocupa. Tava empolgado até agora com o atleticismo, com a força no ataque, com os rebotes ofensivos. Mas agora eu tô vendo jogadores passando por ele com muita facilidade. Ah não, Weissman, ah não, Weissman. Isso aí não podia ter acontecido. É, o cara fez um. Fez, teve um screen e ele não conseguiu acompanhar, né? Mais uma vez deixou o cara muito aberto. Desconcertante. Drible desconcertante, ó, ele aqui, ó. E tem o screen do número 15. Aí ele ficou sem saber quem que marcava. Tomou na cabeça. Girando. Nossa, mecânico horrível no post. Mecânico horrível de post. Vamos lá, vai tentar girar agora se enfrentando alguém do calibre dele. Você vê que o número 30 é tão alto quanto ele, talvez mesmo o porte físico também atlético e forte. Olha aí, mais uma vez forçou um arremesso, nada feito. É, aí tá me preocupando já, Wiseman. Tá me preocupando já porque ele realmente não tá tendo um bom desempenho nessa partida, pelo menos. Eu acho que é o mesmo jogo, né? Contra esse número 30, ele foi anulado, mano. Foi pra cima, bloque. Bloque no Wiseman. Recebeu o passe. Que tentativa de passe horrível, cara. Mas eu, mano, eu já erro passe na liga. Eu já erro passe no 2K. Imagina com o Wiseman com esses passes. Aí, para terminar o vídeo, a comparação com o DeAndre Jordan. E o que que vocês acharam, galera? Vamos lá agora com Obi Toppin. Ele tem 2 metros e 6, 99,8 quilos. É de Nova York. Joga pela universidade. De onde, cara? Cadê? Esqueci. Dayton. Deita, apareceu a colinha pra mim. 20 pontos de média, 1,2 blocos por partida. Tá aí os pontos fortes pra ele: atleticismo, explosão, playmaking, versatilidade, potencial de arremesso e eficiência. Só que eu já antecipo pra vocês que ele tem 22 anos, hein, galera. Oh! Que é isso? E até o um comentário aqui, cara, do quanto ele impressiona, né? Explosão dele, habilidade, tremendamente atlético. Obi Toppin, que cravada, mano. Vem dar show em Las Vegas, mano, num curto espaço girou. Lá vem ele, mas saiam da frente. Ele dá show, mano. Ele dá show com espaço, não é só erguer a mão, não. Agora foi, mas não é só erguer a mão, não. Não é só erguer o braço. Lá vem ele. Lá vem ele. Oh my God! Mais uma. 2 pontos e a falta, Obi Toppin. Tem 20. Olha a disparada, cara. Que isso? É um Antetokounmpo com takeover ligado. É um Antetokounmpo com takeover ligado. Roubou a bola. Que isso? Percepção de passe, muita velocidade, explosão na hora de definir a jogada. Olha, pegando o próprio rebote pra 3. Ah, não. Pensei que era ele chutando pra 3, não. Rebote pra enterrar, né? Muito físico, né, cara? Muito físico. Ele, apesar da altura, né? Eu lembrei agora que eu vi. Eu acabei de finalizar o vídeo do Wiseman. Ele tem 2 metros e 6, 10 centímetros mais baixo que o Wiseman, mas conseguindo atacar muito bem o aro. Olha a ponte aérea com ele. Aí tem chute pra 3 ainda, com a porcentagem de 39% de acerto. Olha, sem muito espaço, mas um arremesso de 3 na NBA atual pode ter muito sucesso, mesmo que ele não tenha tanta altura para jogar de center. Tem center da altura dele? Tem, né? Mas eu prefiro um pouco mais alto. Mas tá uma altura excelente para jogar de PF, ainda mais espaçando bastante a quadra para arremesso de 3 pontos. Com mais uma dele, do perímetro, com espaço meteu. E é isso, muito espaço para ele.
E mesmo quando ele não tem tanto espaço, você vê como ele criou espaço agora para esse arremesso de 3 pontos. Aí ele tá com espaço, deu uma olhadinha na linha, mais um arremesso de 3. Foram as pontuações ali já perto do aro, de costa, tentando fazer um. Não é tanto dribles, né? Mas ele só define a jogada rápido. Ele gira um pouquinho o corpo, prepara pro arremesso, pro fade, pro post. Olha aí, girando mais 2 pontos para ele. Toques habilidosos na hora de finalizar a jogada. Você vê que mesmo com marcação ele conseguiu converter mais esse. 70%? É muito, hein, cara? É muito. Olha aí, mais um giro, mais 2 pontos dele. Boa habilidade na hora de finalizar realmente essa jogada. Você vê como ele girou rápido agora. Tudo bem que o jogador era mais baixo, um pouquinho mais fraco que ele. Vamos ver como que ele vai enfrentar. Obi Topping, que lance foi esse, mano? Não, eu vou voltar aqui, cara. É esse, mano, é esse lance. É esse lance que eu tava procurando, olha isso, como é ligeira, me lembra os bons tempos do meu save com o Hornets, que o Drummond fazia muito essa jogada. Lá ele enfrentando um jogador do porte físico dele, passou a bola, vem na ponte, aéreo, filhão, vem no alto. Mais uma vez, passando liso pela marcação, passando liso, olha a percepção de passe, olha a transição, atacou, já era, amigão. Já era, bom jogador, cara, bom jogador. Bom jogador, Obi Toppin, tô gostando bastante de ver, tá me surpreendendo mais do que os lances do Wiseman, até pela diferença na altura, pela diferença no porte físico. Esperava menos do Obi Toppin, mas ele realmente tá se mostrando um excelente jogador, até quem sabe pra jogar ali de SF, PF, alternando entre essas duas posições. Pra quem gosta de utilizar um SF mais alto, agora vem a parte que nos preocupa. Pontos fracos, e aí até o pessoal tá falando da altura, potencial, idade, na verdade, inteligência defensiva, vamos ver. Que isso? Que isso? Prestar atenção, ele ali é o número 1. Que isso? Tropeçou, quase caiu. Segura, Obi Top. Ele ali acompanhando, não conseguiu, na verdade, acompanhar. Tentou interceptar o passe, já era, deixou o espaço aberto nas costas. É, cara, na NBA não pode dar esses vacilos, não. Troca de marcação, sobrou espaço. Ele ali, ó, na briga, olha como o 35 ganhou fácil dele, mas o cara é mais forte também. Você vê o duelo dele, ó, mais uma vez, tentou interceptar o passe. Na verdade, tentou bloquear o arremesso, não conseguiu. Mais um duelo, mais uma vez vencido pelo 35. Que jogo pra ser esquecido, cara, contra o Kansas. Depois vou até ver quem que é esse 35 que tá deitando nele, mano. Olha aí. Esquece, eu vou atrás desse 35. Eu vou atrás do número 35. Tentando marcar, não conseguiu. Agora o número 33 teve vantagem também contra ele, ó. Mordeu o fake, já era. É, eu sei que todo mundo vai ter falha defensiva, só que... realmente quando isso fica evidente, né? Quando a gente foca nisso pra olhar isso... até entristece, né? Você vê o cara tentou, pegou o rebote e ele nada de conseguir reagir. Agora caiu demais na tentativa de interceptar o passe. Mais uma vez ele acompanhando. Esquece, Obi Toppin. Mais uma vez batido muito fácil. É, imagina na NBA, cara. Imagina na NBA. E falam da idade dele, né? A comparação com o Amar Sudmar. Mas, cara, eu dei 7 de 10 pro James Wiseman, pro Obi Toppin, eu vou dar a mesma nota, porque assim como ele claramente não tem um potencial que o Wiseman tem, mas ele já chega mais pronto. Eu acredito que ele chega um pouquinho mais pronto na liga, não para jogar contra center ou PF muito alto, mas para jogar contra PFs que sejam da altura dele um pouco para menos, ou para jogar até de SF, cara, eu acho que encaixa muito bem no time. Tá aí avaliado para ser um top 10. Em que posição vocês draftariam ele? Esse foi o Obi Toppin. Quase falei James Wiseman de novo. Vamos lá agora com o Okongwu. Ele tem 18 anos, 2,06 m, 111 kg. Então a altura do Obi Toppin, mais pesado, mais forte. Jogador para a gente utilizar de center também, né? Pivô. Ou pode utilizar até de PF, né, cara? Mas acho que é mais específico para center. Então, pontos positivos: rebote, proteção do ar, atleticismo, pick and roll, defensiva, versatilidade defensiva. Vamos dar uma olhada no Okongwu.
Nem falei a universidade que ele joga, né? Mas tá aí, USC. Falei certo? Espero que sim. Percepção de passe. Roubou a bola. Foi pra cravada. O Kongo. Cadê ele? Mais uma defesa. Acho que tá dando foco agora nas jogadas defensivas. De como ele percebe, né, a jogada. Bloque. O Kongo. Já quero ele nas Vegas. Já quero ele nos Astros. Parece que ele até fica maiorzão, né, cara? Mais alto. Chegou. Bloque. Sem bola de três hoje. Olha, interceptando ponte aérea, mano. Fechou o aeroporto. Apertei pausa sem querer. Segue, segue. Bloque, não, não, não. Foi bloque, não. Me empolguei. Cadê? Agora sim. Agora sim. Porta fechada. Estamos de quarentena. Horário de trabalho reduzido. Bloque. Não vai entrar. Não vai subir ninguém. Bloque, mais um. O Congo distribuindo raquete. É um jogo de tênis, é raquetada pra todo lado. O Congo, mais um. Não aguento mais. Chega! Chega, mano, que é isso, velho? Que é isso? Não para, ele não para. Contra o 34. Ele não para duas vezes, cara. Vamos ver agora rebote. Foco no rebote dele. Se posicionou bem e, cara, muita resposta ofensiva, né? Ele pega o rebote e já responde ofensivamente muito rápido para fazer os pontos. E acho que até é sobre isso que devem estar comentando em inglês aqui. Questão de, ó, posicionamento muito forte, cara, e ele define rápido, né? Ele pega o rebote, já vai para definição. Eu já vi do Obi Toppin, já vi do James Wiseman, mas até o momento o Kongo tá me surpreendendo. Que jogador! Eu não sei nem mais o que eu tô comentando, ô Kongo! Que isso? Ponte aérea, nem cravou, mas só jogou pro alto, tá lá. Olha o screen, olha o pick and roll, cravada, atacou o aro. O Kongo já é o jogador que eu quero no Astros e no Charlotte. Charlotte, se vocês estiverem vendo esse vídeo, peguem esse cara do draft. Fazendo screen, lá vem ele, ponte aérea. Imparável, mano. Será que vai ter alguma jogada de alguém conseguindo parar esse homem? Olha isso! Olha isso! Bandejinha, tem de tudo, muita versatilidade ofensiva. Olha, a cravada sai! Os jogadores ali, número zero, saiu da frente! Cravada no passe da linha de fundo! Mais uma, o Kongo! Show time! Vai ser o show time em Las Vegas! Olha o giro, até no post. Não, ele não pode ser tão completo, cara. Ele não pode ser tão completo ofensivamente. Eu não canso de ver as jogadas ofensivas dele. Eu não canso de ver esses lances girando de novo no post. Que isso? 18 anos, mano. Tá me surpreendendo muito. Agora vamos para os pontos negativos. Tem arremesso, tem altura, tem passe. Vamos ver, cara. Vai falar da mecânica de arremesso dele. Não que eu seja um especialista, vou só observar. Ele não sai muito do chão. Ele podia aproveitar um pouco mais, né? Sair um pouco mais do chão na hora do arremesso. Mas só que ele tá matando as bolas. Ele não sai do chão e mata tudo. Então não é ponto negativo. Claro que ele pode melhorar. Quanto mais alto ele for, mais difícil vai ser para ser marcado na hora do arremesso. Agora um passe horrível. Kongo, não faz isso. Não me desanima. Que é isso? Bloque. Agora girou errado. Beleza, agora eu tô me desiludindo com a imagem que eu criei do Kongo, porque antes tava um jogador perfeito, né? Versatilidade ofensiva e defensiva. Tanto a percepção de passe, quanto rebote, quanto blocos. Agora sim eu tô vendo lances que estão me preocupando. É a movimentação dele, é a decisão, mordendo fakes. Não são erros tão graves, só erros de decisão ali, de percepção em alguns momentos. Agora foi horrível. Tô gostando, eu gostei muito, eu tô muito iludido. Eu tô muito iludido com o Kongo lá em Las Vegas e lá em Charlotte. Já tô pensando ele no draft pra ir pra Charlotte na vida real. E é isso. Comparação com o Antonio McDias. O McDias, não sei como pronuncia, mas tá aí a comparação. Eu confesso que eu nem conheci esse jogador, vou dar uma olhada depois. Mas comentem o que vocês acharam do Kongo, mano. Eu achei 9 de 10. Eu queria dar o 10 de 10. Eu vou dar, mano, 10 de 10 pro Kongo, porque a gente tá avaliando aqui performance pro draft.
Ele é nota 10, cara. Tem as falhas ali, mas tá, 9,5. Fechou. Pra mim, 9,5. Dei as notas de vocês nos comentários. E é isso. Top 7 a previsão do Okung, eu colocaria facilmente no top 3. Então, se eu não me engano, nessa tela aqui, a gente pode escolher 5 jogadores. Então, coloquei aqui 5 jogadores para o head coach estar acompanhando mais de perto. Anthony Edwards, James Wiseman, Okongwu, Obi Toppin e o LaMelo Ball. Que são os 5 jogadores que eu fiz os vídeos do React. Então, vai estar saindo aí na sequência dos outros para vocês. Aqui, para selecionar, tem mais 3 opções aqui para selecionar. Mas aqui não vai fazer tanta diferença, porque eu imagino que a gente pega um top 5, então vai ser um desses 5 jogadores ali. Então coloquei outros jogadores aqui que é para escoltar em volta dos que estão previstos para o top 5, para escoltar em volta dos que estão previstos para a escolha número 8 e para escoltar também os melhores jogadores do segundo round, como a gente tem a primeira e a segunda escolha, não vou trocar elas, vou manter. Vamos ver o que a gente consegue com essas escolhas. Então, para fechar o vídeo, já estou finalizando aqui. Encerramos o mês de janeiro, simulei bastante agora. A nossa química subiu para 55%. Vencemos 13 partidas até agora, perdemos 37. Estamos atualmente na última posição. O outro time acima de nós aqui é o Houston Rockets e o Phoenix Suns, 19 vitórias. Não dá para definir ainda quem nós vamos escolher no draft, mas a gente pode começar a especular. Então eu queria que vocês deixassem nos comentários o top 3 de vocês de preferência no draft. Então já deixem aí quem são os jogadores que vocês pegariam num top 3 assim. O meu top 3 eu vou falar pra vocês no outro vídeo, beleza? Então por hoje é isso, galera. Muito obrigado pela companhia de vocês. Muito obrigado pelo like, quem já deixou o like. Se você não fez isso, para um pouco aí, deixa o like no vídeo, se inscreve se você não é inscrito e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tamo junto.